Oi, hoje eu vou falar um pouquinho sobre Round 6 e pessoas estarem acusando ela de plágio e tudo mais, e conversar um pouquinho com vocês sobre a série e essa outra série que estão falando que é muito parecido também, beleza? Seguinte, cara, Round 6 foi lançado recentemente, Round 6, Round 6, eu não sei como que você fala, foi lançado recentemente, né, eu assisti tem uns dois finais de semana. Agora deixa eu falar pra vocês como que eu cheguei nessa de ouvir o cara falando que Round 6 é plágio de uma outra série. Basicamente, cara, foi muito aleatório, eu tava numa live de esporte, tá ligado? Esse canal de esporte, tava lá no placa e o público manda superchat, né? Eu acho que anteriormente, antes de eu chegar na live, eles estavam conversando sobre séries, tá ligado? E Round 6 provavelmente foi um assunto. Então o cara mandou superchat falando o seguinte: Round 6 nada mais é do que um plágio de Alice in Borderland. E eu automaticamente peguei a referência porque eu assisti também Alice in Borderland. É uma série lançada no final de 2020, dezembro de 2020, tá na Netflix também. Ela é baseada numa novel, inclusive, muito famosa. Eu só não sei se é japonês ou coreano, eu acho que é japonesa a novel. Eu, inclusive, gostei tanto da série que eu fui atrás da novel pra continuar, né? Porque eu fiquei muito curioso pra saber o que vem depois, os mistérios e tudo mais. Só que eu não achei, infelizmente. Pelo menos não traduzido. Então é um pouquinho difícil de achar. E Alice in Borderlands, basicamente, são três amigos principais ali, né? Que eles ficam presos numa Tóquio paralela. Basicamente, toda a cidade foi transportada por essa Tóquio paralela, sabe? Onde eles têm que jogar diversos jogos mortais também para conseguirem sobreviver. Caso eles deixem de jogar os jogos, ou caso eles joguem e percam, um raio laser desce do céu e mata o indivíduo. Basicamente é isso. Essa é a premissa da história, claro, com vários mistérios de fundo. Cara, é muito boa. E com isso, né, vai gerando gangues, grupos de pessoas pra... Quando você tá em grupo, tem uma chance maior de você sobreviver. Começa meio que uma guerra entre os próprios humanos, sabe? E as pessoas que estão monitorando os jogos. Cara, é muito foda. Eu gostei muito dessa série Alice in Borderlands, tá ligado? Round 6, eu achei muito da hora também. Tem uma matéria aqui do Canaltech dizendo que o criador, né, da série, ele em entrevista revelou que a série levou mais de 10 anos para ser produzida. É uma série sul-coreana. Ele falou que o conceito da série surgiu em 2008 e o roteiro terminou de ser escrito um ano depois, cara. E durante esse tempo ele ficou meio hesitante, sabe, em dar vida à produção. Então só 10 anos depois que a série começou a ser produzida, algo assim, o cara ficou meio com medo. Segundo ele, ou a série seria uma obra-prima ou um grande fracasso. Eu acho que não é bem assim não, tá? Round 6 tá longe de ser uma obra-prima e também tá longe de ser um fracasso. Ele pegou fórmulas muito populares, né, que são basicamente Battle Royale, jogos mortais e personagens legais. Sempre quando você trabalha o lado humano dos personagens, tem de dar certo, cara. Tem tudo pra dar certo. E não foi diferente. A série tentou fugir o máximo de clichês, sabe, deixando personagens vivos porque, sei lá, caiu na graça do público ou que é muito carismático. Aquele personagem que você dá tudo que... Não, esse cara, esse personagem que não vai morrer porque ele é muito bom, sabe? Ele é um bonzinho. Ele é o mocinho, não, ele pode morrer a qualquer momento, sabe? Então, quando você trabalha todos esses gêneros populares, certo? E você ainda foge do clichê, cara, dificilmente vai dar errado. Tá longe de ser uma obra-prima, tem muitos personagens, como é que eu posso dizer, até forçados, por exemplo, dos agiotas, sabe? Mas tem algumas coisas bem forçadinhas, eu diria, mas ainda assim é muito bom, tá ligado? Ainda assim é muito bom, recomendo pra você que não assistiu, cara, vale muito a pena mesmo. Você devora a série, tipo, numa tarde, numa noite, tá ligado? Mas, de novo, tá longe de ser uma obra-prima. O cara acho que foi um pouco errôneo aí nessa afirmação. Ele também disse que não tem a intenção de fazer uma segunda temporada de Round 6, mas cá entre nós, cara, aquele final ali o cara deixou inúmeras possibilidades abertas, sabe? Basicamente foi ele falando aqui, ó, Netflix, seja lá quem for, estou disposto a fazer novas temporadas. Só mandar os profissionais pra mim que nós vai fazer, tá ligado? E pelo sucesso que tá fazendo essa série, cara, a Netflix ganhou aí mais um produto excelente pro seu catálogo, que com certeza vai ser muito bom. Eu prefiro, particularmente, se você me perguntar, eu prefiro Alice in Borderlands, tá? Mas voltando à questão do plágio, esse cara forçou muito, esse cara que falou isso. Eu fui mais de uma pessoa falando, tem esse cara na live, depois eu fui atrás e realmente tem pessoas comparando não só com Alice in Borderlands, mas com qualquer outra série que envolve jogos também, tá ligado? Se for assim, também eu posso comparar com Kaiji, que também tem a mesma pegada. É um cara fudido financeiramente, que participa de jogos mortais na tentativa de ganhar dinheiro pra sanar suas dívidas, tá ligado? Pra pagar quem ele deve, na real. O Kaiji, só que Kaiji é sensacional, eu recomendo esse anime. Tem a mesma pegada ali, dessa da premissa, você vai gostar bastante, cara. Eu prefiro Alice in Borderlands, tá?
são propostas diferentes. Alice Borderlands, eu acho que ela é bem mais trabalhada na questão dos mistérios. Round 6 trabalha bem mais os personagens, isso é um ponto bem positivo. São séries diferentes. São séries parecidas, mas completamente diferentes na sua proposta, sabe? Então eu acho meio errado você falar que é cópia, é inspirado. Sem falar que Round 6, o cara surgiu aí, segundo o próprio criador, tá com essa ideia na mente desde 2008. Então, assim, acho um pouco difícil que o cara sequer tenha se inspirado em Alice in Borderlands. Pode ter acontecido, mas acho até difícil que ele tenha sido se inspirado, pra ser sincero, na novel e tudo mais. Mas eu quero saber de você, cara, o que você achou de Round 6? Você já assistiu? Você já assistiu Alice in Borderlands? Você já assistiu Kaiji, que é um mangá barra anime excelente também, recomendo, inclusive. Então, além de Round 6, que você provavelmente já viu, eu vou te recomendar aqui Alice in Borderlands e Kaiji, que tem a mesma pegada, sabe? Só que dos três, tipo, Kaiji é o melhor de todos, não tem como, é incrível. Kaiji não trabalha com o grupo, ele trabalha mais com o protagonista, sabe? E deixa tudo mais interessante, enfim, é foda demais. Eu vou ficando por aqui, um grande abraço aí pra vocês, e deixa seu like, se inscreve no canal, chega de paraquedas, e até a próxima.